Pessoal, a Factozinha aí que a gente já mexeu no motor dessa moto, fizemos o motorzinho dela, trocamos algumas peças e anteriormente a gente já tinha pego esse problema, sendo que aconteceu de novo. A moto começou a fazer um barulho, já tem um tempo que a gente mexeu no motor, ela começou a fazer um barulho, eu pedi para que o cliente deixasse a moto para eu dar uma olhada. E foi verificado mais uma vez, aconteceu mais uma vez, que a cremalheira da moto afrouxa os parafusos. Ou seja, eu vou verificar o que aconteceu e vou passando aí de acordo com o que eu for encontrando aqui para vocês, tá? Essa moto nós já tínhamos mexido, deve ter uns um mês e pouco para 2 meses que a gente mexeu nessa moto. E a gente já tinha detectado que já tinha acontecido isso. E aconteceu novamente e a gente vai ver aqui o que a gente pode fazer para resolver esse problema aqui, tá? Eu lembro que eu troquei da outra vez as molas da cremalheira, né? Dos pinos da cremalheira. Mas aconteceu de novo, a moto começou a fazer um barulho, funcionando bem, mas um barulho estranho, diferente. E eu tirei o magneto, como vocês estão vendo aí, ó, acabei de sacar o magneto. E verifiquei que realmente a cremalheira está frouxa no magneto. Vou mostrar para vocês aí o vídeo da cremalheira, tá bom? E aí a gente vai passando outras situações para vocês. Desmontei aqui, ó, pessoal. Tirei, ó, os roletezinhos, as molas, 3 roletes, e as 3 guias das molas. Tá aqui, ó, a engrenagem, a placa de partida e aqui, ó, a cremalheira. Olha o que está acontecendo, ó. É a segunda vez que acontece isso. O que eu vou fazer agora? Eu vou torquear esses parafusos e vou passar uma cola na rosca deles, porque geralmente eles vêm com cola na rosca. Então eu vou fazer isso de fábrica e vou ver se realmente não vai dar mais problema. Tá bom? Então não é motor batendo, o que a gente fez não tem nada a ver com o que a gente fez, né? É só a cremalheira que mais uma vez afrouxou, houve o afrouxamento dela. E a gente vai tentar resolver isso aqui da melhor forma possível, né? Para que o cliente também não tenha nenhum dano, nenhum problema aí, né, com o motor da moto, beleza? Então é isso, galera, só para ficar ligado, porque às vezes o barulho não é biela, não é nada disso. A gente mexeu em tudo isso, corrente, biela, tá? Retífica de cilindro, porque tinha dado um probleminha, mas às vezes também é uma simples cremalheira ou placa de partida frouxa e gera um ruído.